Salvador da Bahia, cenário de significativos marcos históricos e depositária de nossas mais ricas tradições folclóricas, viu nascer e florescer a cultura negra no Brasil. A partir do século XVI, aportavam na Bahia escravos de diferentes tribos africanas, com predominância dos sudaneses, e que em 1812 já chegavam aos 20 mil. Entre eles, preservando costumes e tradições trazidos da África, surgiu um ser humano alegre e comunicativo. Difundido nas gravuras de Rugendas e Debré, influenciando a moda e a culinária brasileiras, destacou-se a negra baiana, ou simplesmente a baiana. O torso, que é esse torso que a gente marra assim, é o torso da. Quer dizer, como eu marro, a baiana é assim, né? Da baiana é assim, pra frente, assim. Ali, aquela roda que o senhor tá vendo, né, que eu vesti, ali é a nágua com goma. A gente faz a goma grossa, molha a roupa e põe no sol. Quando ela enxuga, aí fica aberta. A gente passa o ferro e veste. É que faz aquela rodeirona. A pessoa de Xangô, né, tem de vestir, pegar mais o vermelho. Agora, Oxalá é branco. Emanjá também é branco, mas ela veste azul claro também. Pega também azul claro. A Oxóssi é verde, branco. E azul também pega, também. Mas o total mesmo de Oxóssi é verde e branco. A camisa de rapariga é porque a Ziaô tem por obrigação de vestir a camisa de rapariga. Então nós, baiana, também se traja da Ziaô. Aí veste também, veste a camisa de rapariga por dentro e veste aquela bata. Aí bota o pano da costa, bota os colar. Também de origem sudanesa, esta indumentária tornou a baiana célebre como figura pictórica. Vestir-se de baiana é uma expressão que se tornou comum no Brasil. O uso do torso, influência muçulmana na cultura sudanesa, do pano da costa, usado no ombro ou na cintura, das anáguas gomadas e saias coloridas, dos colares e das argolas, marcam a característica inconfundível de uma baiana. Cobrindo-se de vistoso colorido, a baiana se faz presente também nas festas e brincadeiras de rua da Bahia, como o afoxé. Nestes cantos e danças, a reminiscência da religião e culturas africanas. Feijão no mercado, um litro, né?
Aí quando eu venho, eu compro dois contos 500 litros. Compro assim, 8 litros, 5, não tem total, né? Venho, chego aqui, quebro, boto de molho, lavo. Depois eu ponho no moinho para passar a massa. Eu compro de manhã mesmo, porque de um dia para outro ele fica com gosto diferente, né? Fica querendo azedar. Então se eu boto de manhã cedo, um negócio de umas 7 horas, quando é 11h30, eu lavo. Minhas meninas lavo. Aí cato quando fica qualquer palhinha, a gente cata e bota no moinho e vai passar. Faz a massa. Aí separa a parte do abará e a parte do acarajé. Eu faço o fradinho ou macaça, que é feijão de corda, né? O fradinho que chamam pra lá é feijão branco, mas a gente aqui chama fradinho, que é o feijão próprio mesmo para o acarajé. Elas lá usam fazer sete, né? Que joga para despachar a rua. Porque essa venda é africana. Então, se os africanos, antes de quando fazia o acarajé, antes de vender, ela aí despacha a rua. Fazer pequenos acarajés, que não podem ser vendidos, é uma tradição religiosa para livrar-se do mal-olhado no início de mais um dia de trabalho. Vatapá, abará, cocada, mungunzá, cuscuz são alguns quitutes dos tabuleiros.